Fala galera, eu sou o Deso e está começando mais um vídeo aqui no canal, sejam todos bem-vindos Se você não é inscrito, se inscreva e se você já é inscrito, bem-vindo de volta se não é membro, se torne membro e apenas R$1,99 você já ajuda bastante o canal e ainda resgata os wallpapers que nós criamos com o uso de inteligência artificial. Preparei mais um vídeo top e espero que vocês gostem aí, galera. Tá na mesa aí, um dos aparelhos mais incríveis da linha S, que é o Galaxy S24 Ultra, para gente falar de IA, Mas esse vídeo de IA aqui serve para qualquer smartphone, tá bom? É. Wallpaper criado por IA da minha assistente aí virtual aí, que breve você vai ter vocês vão ver vídeos dela. Ficou bem legal, né, galera? Olha só, agora ela literalmente tá viva, né? Mas aguarda e a gente ter uma conversa com ela aí. Bom, galera. Vamos falar hoje de uma IA incrível que cria vídeos, tá? Uma IA fascinante que consegue criar vídeos ali. É claro que isso ainda tá no início, tá? Até o Sora vir aí e realmente revolucionar tudo. Os vídeos são curtos, mas dá para criar coisas legais, é rápido e vou mostrar para vocês aqui. Nessa pastinha com algumas AI aqui que eu tô trazendo para fazer vídeo para vocês. Vamos aqui nesse H aqui de Hyper AI. Vocês talvez tenham visto falar dela, não sei, mas nem sempre todo mundo conhece, né? É, esses, essas novas AIs. E ela cria vídeo, cara, bem fácil, bem simples, tá? Bem descomplicado mesmo. Eu criei uns vídeos aqui, como por exemplo esse daqui, olha. De uns um, um wallpapers aí, olha, na parede, um computador gamer, um gato andando na rua, olha só. Então, ela cria algumas coisas assim, bem interessantes, caras. Cria umas coisas assim, bem legais mesmo, olha. Tá? Mas, isso vai da sua criatividade, né? Essa é a parte aqui do um vídeo do Fold que eu fiz, por exemplo. Que o sai do Fold, né? E, e fica em 3D. Então, enfim. É, o conceito para você criar, caras, é, olha só. Quando você clica aqui, tá? Depois que você cadastra, o cadastro é bem simples. Você cadastra com a conta do Google. Aqui você vai ter a parte, a página inicial dela. E vai mostrar várias partes aqui que o pessoal criou. Olha só. Você vai ver vários vídeos aí criados por outros usuários também, enfim. Você vai vir aqui, olha, na parte... Opa, o Ed, o Ed sacaneando, eu abri pelo Ed. Vamos lá, você vai vir aqui nessa parte de vídeo aqui que vocês estão vendo, tá? Clica aqui e aqui você vai clicar aqui neste ícone. Neste ícone, você tem aqui, olha, Create Video in Text, Animate Your Image, vamos lá, Criar Vídeos com Texto, Animar Sua Imagem... E reparar o seu vídeo. Nós vamos testar todas essas funções aqui. E essa aqui, estender o tamanho do seu vídeo, ainda não está disponível. Tá bom? Então vamos lá que é muito simples. Vamos primeiramente aqui, é, criar vídeo com um texto. Tá? Aqui, galera, antes de você fazer qualquer coisa, faça isso aqui primeiro. Clica no olho e aqui você escolhe se você quer publicar esse vídeo que você criar aqui na plataforma, no site, ou se você quer desativar. Então, ou seja, isso aqui é legal pra caramba, ele te dá a opção de deixar o seu vídeo Privado, principalmente se você usar uma foto alguma coisa do tipo. Então clica aqui no privado e depois clica aqui e aí você escolhe o formato do vídeo. Eu vou colocar aqui 16 por 9 e aqui o tempo, olha, coloca aqui apenas 4 segundos. Não coloca 2, não, porque vídeo de 2 segundos não vale nem o tempo gasto para produzir, Beleza, deixou isso tudo aqui ativado, o formato que você quer mais o tempo. Beleza, é só clicar no vazio aqui e aqui você digita o seu prompt. Ele trabalha melhor com prompts em inglês. Eu vou digitar um prompt aqui. E vamos ver o que, que a gente faz aqui. Bom, galera, eu coloquei aqui uma mulher de cabelos loiros longos pulando na água de uma lagoa em um paraíso florestal sob a luz do sol. Prontos bem simples, tá, galera? Não crie prontos complexos vocês não quiserem pode criar simples mas você pode colocar complexos também aqui para traduzir galera é, eu gosto muito de usar esse recurso que eu ensinei para vocês no outro vídeo que você clica aqui nos três pontinhos e de, deixa no, o cursor no final aqui e você coloca traduzir já tá marcado do inglês pro, do, do português para inglês e simplesmente a mágica acontece né cara é por isso que eu amo tanto os aparelhos da Samsung aí porque é muito prático e aí você coloca em gerar beleza enquanto esse vídeo tá gerando vamos pro próximo vamos gerar tudo de uma vez aqui que a IA tá muito top aqui você coloca animate Your image. Aí você vai clicar aqui e vai fazer o upload de sua imagem. Eu vou animar essa imagem aqui, olha, que eu fiz no outro vídeo que eu mostrei para vocês e vamos ver como que ela fica. Eu criei para o ideograma e tem vídeo aí, vou deixar na descrição, no card, no comentário fixado, enfim, para você achar esse outro vídeo para você criar as imagens também. Só um detalhe, tá, galera? É, quando você for upar a imagem, é, esses sites normalmente não aceitam a imagem PNG. Vários sites de A criam a imagem PNG. Muda ela, tá? Você pode tirar um print dela e modificar para JPEG, tá? Só mude a imagem. Não deixe ela em PNG, senão ele não, ele não vai conseguir upar a imagem. Só esse detalhezinho que você tem que ficar atento aí, como é a característica aqui do canal de passar vídeos completo para vocês. Aqui, eu vou só traduzir novamente aqui, olha. Eu vou clicar aqui e vou traduzir. Eu coloquei ali que eu quero que a nave esteja em movimento, enfim. E vou colocar aqui traduzir. Beleza. Traduzir, já vou criar também. Beleza. O primeiro está sendo criado ainda, o segundo vai criar e já vamos para o terceiro também. Já vamos criar tudo de uma vez. E vamos colocar aqui Repair Your Vídeo. Então eu vou pegar um vídeo aqui e mesma coisa, você vai clicar aqui e você vai colocar Reparar o seu vídeo, fazer o upload do vídeo primeiro. Beleza, galera. Fiz o upload daquele vídeo que eu tinha criado com o Yado Dragão a ah, E o que, que eu quero fazer para esse para esse esse vídeo mesma coisa né Aqui você só confere se tal tá o tempo beleza que não vai precisar vai, vai ser tempo longo o que que eu quero eu quero que esse dragão cuspa fogo vamos ver se a gente consegue fazer isso bom galera criei um prompt pom simples né coloquei que eu, quero que o dragão cuspa fogo e queime tudo vamos ver aí se ele consegue fazer isso essa parte aqui galera de é, de vídeo, ela é bem complicada, tá? Eu vou colocar ainda o estilo cyberpunk, tá? Aqui eu vou mudar, por exemplo, o estilo. Olha só, eu coloquei o estilo cyberpunk aí, beleza? Vamos ver se ele vai aceitar o estilo cyberpunk e vai criar direitinho o nosso dragão, beleza? Aqui, galera, nós já conseguimos a da mulher pulando na água, olha só. Eu coloquei a mulher flutuando, caras, olha só. Eu coloquei A pulando, né? Talvez eu não especifiquei que ela cai na água e A não entendeu direito, né? Vou esperar as outras aqui criar e vou trazer os resultados para vocês. Antes disso, galera, é, criei esse vídeo. Não gostei dele. Você clica aqui, tá? Aí você copia o prompt, beleza. E aí você pode é, deletar o vídeo, se você quiser, se você não gostou, alguma coisa do tipo. Ou você pode vir aqui também modificar, olha. Você pode, pode gerar um novo ou você pode vir aqui, olha, e modificar aqui, por exemplo, aí eu não gostei dessa parte ali. Eu vou colocar aqui para traduzir para a gente poder modificar o, o prompt. Olha só, vou mudar aqui do inglês para o português aqui, beleza? Eu vou colocar aqui traduzir, beleza? Aí eu vou modificar o prompt aqui porque eu quero que a mulher caia na água. Isso é algo que acontece, tá, galera? Muitas das vezes a gente coloca um detalhe ali, a inteligência artificial às vezes entende literalmente. Tem umas que já estão com algumas é, partes quase que humanas ali de entendimento, né? Então elas acabam entendendo, né? Como o ideograma, por exemplo, que faz umas coisas assim bem bem legais. É, Muitas das vezes só entende literalmente mesmo. E aqui, beleza? Vamos traduzir aqui novamente, né? E agora eu vou colocar aqui do português para o inglês. E vamos aqui de novo e traduzir. Beleza. E vou gerar o prompt novamente. Ele vai reutilizar aquela, aquela semente que estava ali, entendendo aquele conceito e só ir melhorando. E aí você consegue ir melhorando o vídeo e de repente até criando cenas, tá galera? Isso aqui é legal, é dessa parte que você consegue ir recriando cenas, tá? Você consegue ir avançando as cenas ali. E com um pouquinho de tempo aqui, gastando um pouquinho de tempo, de repente você consegue fazer um vídeo ali, de repente de um minuto, mais ali, conforme você queira. Dando sequência nas cenas, tá? E olha aqui, galera. Vamos ver, olha aqui, as paradas estão passando ali. Então, olha aqui, o vídeo do alienígena tá aí. O Avenginga dá uma mexida, olha só. Bem legal, né? para baixar o vídeo, galera, gostei disso daqui, eu vou clicar aqui, olha. Beleza. E aí vai colocar aqui pra baixar é bem levinho, olha só. Beleza. E aqui, vamos ver o do dragão, olha. Como eu coloquei o Cyberpunk, ele mudou bem o dragão, olha só. Não gostei tanto desse dragão. Galera, deixa eu só concluir aqui pra vocês, tá? Porque isso aqui, cara, é teste. Você vai criando aí, você consegue excelentes resultados. Eu vou deixar passando para vocês aí alguns resultados incríveis que eu consegui. E outros resultados às vezes não são tão interessantes, tá? É... O que acontece, galera? Você tem que ir criando seus prompts e aperfeiçoando e vendo o que dá para fazer ali, vendo onde você consegue um prompt legal também, né? Porque vai sempre depender de você. A IA está aqui, a ferramenta está aqui, você consegue criar o que você quiser. E você acaba conseguindo criar coisas realmente incríveis e outras que nem são tão incríveis, mas dá para criar assim muita coisa legal com essa IA. Bom, galera. É, e só um detalhe, tá? É, eu fiz uma boa na piscina, olha só. E aí, a mulher caiu na piscina. A piscina tá até meio rasa. Dá para poder modificar o prompt, colocar a piscina funda, ela mergulhando, dá para criar uma cena, tá? Depois eu vou tentar criar uma cena completa e fazer tipo um short, só para vocês verem o poder dessa IA aqui. E aqui, eles colocam isso aqui, galera, né? Alguns vídeos assim que eles acham que são impróprios, alguma coisa do tipo. Olha só, que pode conter, né? Só para precaução mesmo. Mas esse daqui, é só a mulher cantando, olha só. Então, alguns eles dão vida mesmo. Olha só, cara. A imagem era essa aqui que eu tinha criado também com o ideograma, que é. Um Cara, o Diograma e o Hyper AI são duas ferramentas de IA assim, que uma complementa a outra, caras. Olha só, embora uma não tenha nada a ver com a outra, né? São empresas diferentes, mas realmente uma completa, porque você tem o um melhor criador de imagens, mais prático, e olha só como que fica legal, caras. Você realmente tem a mulher cantando, olha só o movimento dela, o vestido, né, mudou um pouquinho, ficou mais justo, mais colado, mas ficou realmente top, caras. Aqui, esse daqui, por exemplo, olha, ele já foi mais um GIF, né, da sereia, ele já não teve tanta animação, olha, olha só, parece mais um GIF, né, não ficou tão animado igual esse daqui, que realmente a mulher ganhou vida, olha só, ela mexe, coloca no cabelo, olha que top, caras. E aqui dá pra criar, dá pra criar até um clipe com isso, né, caras, usando lá o sono pra criar a música, caras. Aguardem aí que vocês vão ter muitas surpresas ainda. E aqui a mulher, é, o gato voando, né? O gato meio que dá um bizil ali, olha. A mulher tá andando, né? Segue os passos certinho e o Sora tá prometendo fazer isso com uma forma, de uma forma maravilhosa, né? E aqui, os androides, né, andando na rua e a mulher seguindo a mulher também, olha então dá para você criar bastante coisa aqui, aproveita que tá gratuito, galera e não tem limite, então você consegue criar um atrás do outro ali, quando o servidor dele está muito carregado, eles podem pedir uns segundos para você aguardar ali, mas quando tiver liberado, você pode estar pecando vídeo imagem, tá, é, você cria aqui a, reparar o seu vídeo a sua imagem, enfim, então o, o, o que eu mais gostei nele foi a parte de criação de vídeo contexto, texto, isso que eu achei que ficou legal, e também animação. De, é, animação da sua imagem esses dois recursos que para mim foram muito legais inclusive eu tenho usado bastante né para criar algum fundo alguma coisa assim bem interessante e já o reparar o seu vídeo eu acho que ainda precisa de um treinamento maior eu acho que ainda precisa dar uma melhorada e depois vídeos mais longos né que vai estar em breve disponível aí, olha. Bom galera, tá aí uma ferramenta incrível de IA, né? E eu super recomendo que você é, faça o teste aí, tá bom? Testa aí, depois você me conta aí se fizer algum vídeo aí, eu vou começar a postar uns stories também com esses vídeos de IA aí, só para poder estar tá mostrando para vocês várias criações também. Deixa o like, seu comentário até o próximo vídeo, valeu galera. Bom galera, gostaram de mais esse vídeo? Mas deixou o seu like aí. Se não deixou e gostou do vídeo, deixa o seu like aí, não custa nada e ajuda aqui o canal. E se você não se inscreveu ainda nesse canal, olha aqui ó, se inscreve aí. Para você não perder nenhum vídeo. E também, eu vou deixar duas indicações de vídeos aqui para vocês, que vocês vão gostar bastante se vocês ainda não viram.